Pessoal, por fim, no aspecto teórico, eu queria conversar com vocês sobre as características desse direito da personalidade, né? Será que eu consigo vender os meus direitos da personalidade? Será que eu consigo vender a minha intimidade? Será que eu consigo vender meu nome e assim por diante? Vamos lá. Pessoal, os direitos da personalidade são considerados como uma cláusula quase que super protetiva dentro do próprio direito civil. É como se ele fosse o núcleo mais importante do sujeito. Portanto, ele tem quase um adicional extra aí de proteção, tá? Portanto, é um rol extremamente protegido, ok? Extremamente protegido, não só pelo direito civil, mas vocês vão ver em direito constitucional também e até mesmo em direitos humanos. Então, quando a gente tá falando de direitos da personalidade, eu tô falando da pessoa humana. E pessoa humana para o direito é o mais importante. Ok? É o mais importante. Vamos lá. Primeira coisa, primeira característica, são absolutos. Professora, o que que é isso? O que que significa ser um direito absoluto? Significa que eu consigo opor a todo e qualquer sujeito. A todo e qualquer sujeito. Inclusive também na iniciativa pública. Inclusive na iniciativa pública. Toda coletividade vai ter que respeitar esse direito da personalidade. Tá? Porque sou eu. E é a minha característica, não importa. Depois, eles são extrapatrimoniais. Professora, extrapatrimoniais? O que que é isso? Pessoal, não tem monetarização de direitos da personalidade. Eu não consigo mensurar quanto vale, por exemplo, a vida. Quanto vale a minha liberdade, a minha integridade física. Isso não tem preço, tá? Pessoa humana não tem preço, tem dignidade. Preço tem coisa. Tá bom? Preço tem coisa. Depois, eles são indisponíveis. Significa que eu não posso abrir mão desses direitos. Ok? Não posso. Só, mas eu quero. Não pode. Lembra quando eu falei daquele casinho do lançamento de Anão na França? O anãozinho lá numa discoteca francesa falava: eu quero ser arremessado, é o meu trabalho, eu ganho com isso, eu ganho, é o meu fruto, é o meu dinheiro. O meu trabalho é ser arremessado, né? Eu sou homem bala, sou arremessado num canhão e recebo dinheiro por isso. O que que o poder público francês fez? Não importa. Você não pode abrir mão. Você está se coisificando, cara. Senhora, mas ele ganha dinheiro, não importa. Não dá pra dispor desses direitos da personalidade, ok? Também eles não são transmissíveis. Eu não posso dizer, olha, esse é meu direito de personalidade, eu quero transferir para ele. Isso não é possível, tá? Não é possível. Outra coisa, eu não posso renunciar, tá? Eu não posso renunciar a esses direitos da personalidade. Ainda são imprescritíveis. O que significa dizer, ele não tem tempo certo de terminar. Ok? Claro, a personalidade ela se encerra com a morte. Mas eu não posso dizer que a minha intimidade ela tem uma validade de 10 anos. Tá? Isso não existe. Não existe. Então eles são. O que é prescrição em direito, né? Pra gente chegar ao conceito de imprescritibilidade. Prescrição é lapso temporal para o exercício de algo. Lapso temporal, ou seja, tempo para se fazer algo. Ok? Imprescritível significa que esse lapso não existe. Tá bom? Depois, eles são vitalícios. Deixa eu ver se eu não esqueci nada, tá? Meu roteiro de aula tá aqui do meu lado. É isso mesmo, ok? Então, direitos da personalidade, eles têm essa característica, pessoal. É praticamente uma super proteção mesmo. Você pode ver que você não pode abrir mão, não tem tempo para exercício, eu não consigo vender, não consigo fazer nada com isso, tá? Porque você é pessoinha e merece essa proteção, ok? Então, os três blocos, dividi em três blocos. Eu achei que em 5 minutos eu conseguiria falar, mas pelo visto eu falo demais, tá? Novamente, pessoal, obrigada, tá? Nós estamos aqui temporariamente utilizando esse método e vai passar, a gente vai voltar para a sala de aula normal, mas esse momento é importante para que a gente se resguarde e as atividades voltem ao normal o quanto antes, tá? Não esqueçam de lavar as mãos, tomem muita água. Aproveita esse tempo que vocês estão em casa para, enfim, descansar, se é isso, né? Sei que o nível de ansiedade deve estar alto, mas eu queria dizer que
vai ficar tudo bem. E a gente logo mais a gente volta. Um beijo e até mais.